para você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar, daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Bola em jogo para você ligado na Globo. Bom, se os primeiros 30 segundos servirem como mostra, os dois times tendem a apertar os seus adversários o tempo todo. Foi pro lance individual, vai pro fundo. Rolou a bola perigosa ali dentro da área. Tira o perigo. Romero. Rola a bola na direita. Pode até arriscar o chute. Houve uma entrada forte. Os jogadores estão bravos. Essa é a impressão. E rola amarelo para ele. Cartão amarelo clássico, né? Que o árbitro não precisa nem pensar e nenhum jogador tem coragem de reclamar, né? Lance muito claro de advertência. Arriscou pro gol! E vai pra linha de fundo apenas o tiro de meta. A grande família, amanhã, depois de Salve Jorge. Globo, a gente se liga em você. Johnson & Johnson, Neutrodina Sunfresh. Pele protegida, hidratada, sequinha. Fez muito bem a ação defensiva na sequência. Pelo lado esquerdo, não foi feliz. Vai para a movimentação pelo lado direito do ataque. E o goleiro pega sem maiores problemas. Vamos chegando a 30 minutos. Brigou, dividiu, o juiz mandou seguir. Bem truncado o jogo. Aí o Romero. Fernandes. Recuperou a bola. Não passou tão bem assim. Tá o quê? Meia a meia o jogo? Tá igual. Chance pros dois lados. As duas equipes com a mesma proposta de jogo. Tá te parecendo também uma postura igual dos dois? Um jogo equilibrado, mas um bom jogo. Com os dois times criando oportunidades, os goleiros, né, trabalhando bem. Muito movimentado até aqui. Fez muito bem a ação defensiva na sequência. Fernandes. Recuperou com moral. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a segunda etapa. Teve dificuldade, perdeu a bola. Voltou para fazer o corte. Agora sem ninguém por perto. Ninguém do time dele. Foi falta. Rojo.
Os bandeiras estão espertos. Estão trabalhando bastante e até agora mostrando uma boa precisão em relação às suas marcações. Aí a gente vê mais um acerto. Estava adiantado em relação à linha do penúltimo defensor. Pode ir para dentro e concluir para o gol. Cruzado, não pegou bem nela. Não pegou forte na bola. Jogada muito bonita, bem trabalhada. Voltou para fazer o corte. Boa bola. Posição agora normal. Pro gol! A zero. Se era pra testar, não tomar gol, acabou. Mexe tomou time, o gol. Né? Vamos mexer no time, tem que vencer a partida. Com esse time que tá em campo, difícil virar o jogo. Marca uma falta perigosa, hein? Fica com esperança do gol de empate. Quase vacilou. Faz a abertura. Pela direita. O lateral vai para o campo de ataque. Bola perigosa, a posição é boa. Tira o perigo. Ele quer alguém perto. Precisa fazer um gol logo para ver se consegue dar uma pica. E ela foi pra fora. Globo, a gente se liga em você. Gingo olhou pra área. Relógio já passa de 40 minutos. Nessa altura busca pelo menos um empate. Olha a chance do gol. Bateu pro gol. E agora o árbitro apita o fim do jogo.